E aí pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é Alessandro Marques da Lan House Coxa Games. E galera, no vídeo de hoje eu vou mostrar aqui pra vocês qual aplicativo eu uso para verificar se os HDs aqui da Lan House estão funcionando normalmente. Muito bem, eu uso aqui esse carinha aqui, ó, Crystal Disk Info. Ele é um utilitário que analisa os discos rígidos que está na sua máquina. Ele verifica tanto o seu HD quanto a sua SSD. Eu vou estar deixando aqui o link do aplicativo na descrição para você baixar e instalar na sua máquina aí, ó. A instalação é muito fácil de fazer. E também ele é um aplicativo bem pequenininho. Não vai demorar para baixar e nem para instalar aí na sua máquina. Pois bem, eu já instalei aqui, eu já baixei aqui. Vou clicar em executar. Dá sim aqui para permissão, né? E vou minimizar aqui. Show. Vamos aceitar e só avançar aqui. Feito isso, você clica aqui em Finish para finalizar. Já está aqui o aplicativo. Vamos dar uma atualizada aqui. E vamos abrir o aplicativo. Show de bola. Aí chegando aqui, ó, você já vê ele já identifica os HD e SSD que tem aí no seu computador. Eu deixei até um HD que eu uso aqui, que ele está com os black box, está com um setor que danificado, com alguns arquivos corrompidos, que ele também aqui já serve para você, ó. Ele já mostra a referência e mostra quais os blocos estão danificados para você fazer o isolamento com outro programinha que faz esse serviço aqui também, ó. Eu vou até estar mostrando isso em um outro vídeo, como você bloquear esses bad blocks que ficam aí no seu HD. Pois bem, aqui você verifica a temperatura do seu HD, ele mostra quantas vezes está ligado, a rotação do seu HD, o firmware também, ele dá aí o firmware do seu HD, o número de série. Basicamente ele dá todas as informações que você precisa aí sobre o seu HD. Muito bem, pessoal. Eu vou estar deixando o link desse aplicativo aqui na descrição do vídeo. Se você gostou do vídeo, deixa aí o seu like, se inscreve no canal e até a próxima dica aqui da Lan House Coxa Games. Fui.